A possibilidade, portanto, de que investigações criminais sejam executadas ou conduzidas por órgão, sejam executadas e conduzidas, mesmo iniciadas sem solicitação do Ministério Público ou sem ato de ofício da Polícia Judiciária, e que possam ser executadas ou conduzidas por órgãos e autoridades estranhas à própria Polícia Judiciária, não é incomum na legislação brasileira. O sistema jurídico brasileiro admite essa possibilidade, consagra essa possibilidade, e essa possibilidade, de forma alguma, em momento algum, conflita com o sistema acusatório, e prevê o quê? No artigo 129, inciso 1º, volto a insistir, prevê a privatividade na promoção da ação penal pública. Quem formará, mediante inquérito policial, peças de informação, inquérito judicial, quem formará a sua opinião de delito para promover a ação penal, aí sim é o Ministério Público. Não há esse monopólio da investigação por parte das polícias judiciárias, e não há monopólio da investigação, da determinação e instalação de inquérito por parte do Ministério Público. Porque é inconfundível, inconfundível a titularidade da ação penal com os mecanismos investigatórios. No Brasil, a Constituição Federal concedeu essas importantes competências constitucionais ao Supremo Tribunal Federal, que, para exercer essa grave missão de defensor do Estado de Direito, das regras democráticas e dos direitos fundamentais, precisa fazer valer e efetivar as suas garantias de independência e imparcialidade, não só de seus membros, mas de todos os magistrados, para que possam proteger e efetivar a ordem constitucional. A reafirmação da imprescindibilidade da jurisdição constitucional para a manutenção da democracia é importantíssima. Não há democracia sem um poder judiciário independente. E não há poder judiciário independente sem juízes altivos e seguros. Coagir, atacar, constranger, ameaçar, atentar contra o Supremo Tribunal Federal, contra o Poder Judiciário, contra seus magistrados, contra os familiares dos magistrados, é atentar contra a Constituição Federal, é atentar contra a democracia, é atentar contra o Estado de Direito, é atentar contra a defesa intransigente dos direitos humanos fundamentais. Como fazer valer a defesa intransigente da Constituição, da democracia, do Estado de Direito, dos direitos fundamentais, contra coação, ataques, constrangimentos, ameaças, atentados contra o Supremo Tribunal Federal e seus membros, se o próprio Supremo não pode se defender na ausência de defesa por parte de outros órgãos? Volto a reafirmar. Qual?